Neste ano de 2017, a festa de Senhora Santana em Brasília de Minas foi especial. A paróquia comemorou 185 anos de evangelização. O padre Fernando falou da alegria de comemorar com os cristãos católicos brasil-minenses. É uma festa ainda maior do que as outras, né? Porque são várias comemorações dentro de uma grande festa. Nós hoje encerramos então essas comemorações e estamos felizes porque nesses anos todos a igreja fez história e agora a organização dessa festa foi frutuosa. A festa aqui, a parte religiosa e cultural também, tudo deu muito certo esse ano, né? Sim, porque eu quis convocar todos os brasil-minenses nos aspectos diversos culturais e sociais para participarem, porque não é uma festa somente da paróquia, é uma festa da cidade de Brasília de Minas, porque a cidade nasceu da paróquia Senhora Santana. Qual a mensagem que o senhor deixa para os cristãos católicos, para o povo de Brasília de Minas, nesse dia de Senhora Santana e também o aniversário de Brasília de Minas, padre? Brasília de Minas, ela precisa cada dia mais ter no coração que o primeiro lugar é sempre de Deus. E nós precisamos ser cada vez mais irmãos. Se todos nós nos unirmos em prol de Brasília, ela será cada dia melhor. E também lembrar que nós precisamos projetar cada vez mais Brasília de Minas como a cidade do futuro, para perpetuar na história como uma cidade de grande sucesso. Neste momento, os fiéis chegam em procissão, juntamente com a bonita imagem de Nossa Senhora Santana, para uma missa campal que acontece aqui na Praça da Matriz, a missa de encerramento das comemorações dos 185 anos da paróquia de Senhora Santana em Brasília de Minas. Uma linda festa que envolveu toda a comunidade. A professora Conceição Almeida falou da satisfação de fazer parte dessa história. A nossa família foi carinhosamente convidada pelo padre Fernando para a gente ser os mordomos do mastro da festa de Santana 2017. E foi com imensa honra e alegria que a gente aceitou esse convite, porque o tema dessa comemoração dos 185 anos da festa de Santana, eu também faço parte dessa história. E nossa família, desde o início, praticamente da paróquia, antes mesmo da construção dessa matriz nova de Santana, a gente já morava na praça e a gente participou sempre de todas as comemorações da igreja, de todos os trabalhos de evangelização. Então foi muita honra e muita alegria que a gente aceitou esse convite, né? E a gente preparou da melhor forma que a gente pôde o dia do mastro, do levantamento do mastro da Senhora Santana, que todos nós da família somos muito devotos a ela. Um dia que já é especial para vocês, esse ano mais especial ainda, né, Conceição? Mais especial ainda, né, com 185 anos de evangelização da paróquia de Santana. Então foi muito, a gente foi muito feliz e ficamos muito felizes em fazer parte dessa data, né, de comemorar junto com a paróquia.